bem entediado no feriado? Então aqui estão algumas formas de melhorar a ação de graças. Cantorias de ação de graças. Purê de batata. Uma caça ao molho. Quantos você encontrou? Molhado é o número? Lanternas de peru. Ele parece assustador, mas pelo motivo errado. É por isso que eu tô esculpindo a minha torta de abóbora. E se beijar sob o molho de cranberry? Acho que você me deve um beijo.